Fala galera do YouTube, tudo bem com vocês? Neste episódio, vamos enfrentar o berço do caos, mas antes vamos derrotar os Taurus Daemons lá em cima. Tem a possibilidade de deixarem cair outro grande martelo demoníaco. Vou transformar em cristalizado para depois enfrentar chefes mais fortes. Agora vou no ferreiro, deixar ele mais 10, depois farmar pedaços de titanita, e no ferreiro de Arnulondo, deixar cristalizado mais 5. Agora, vamos explorar toda esta área. Vou matar todos os dragões podres e ver se acontece alguma coisa.
Este foi o último, mas não valeu a pena derrotar todos, não deixam cair nada. Vamos explorar a parte de cima agora, derrotar o piromante, ajudar o cabeça de cebola e derrotar o Kirk pela última vez. Oh, excuse me, I was so absorbed in thought I just must be the warmth. Well, no, don't tell me. Those monsters, you need not be ashamed. We're all in the same boat, you know. I really have run up quite a debt to you. Perhaps the time has come. Friend, I have an idea. A good one. I will rush those dire fiends, and you can slip away in the confusion. Please, friend. I owe you much more than this, by the honor of the Knights of Katarina. And now, I... Get away? Dear me, what can I say? My dear little...
Agora vamos derrotar o berço do caos. Vou utilizar a tática de speedrun. Não vou contar o dano, pois ele é muito fraco.
Agora vamos tentar derrotar o demônio sem cabeça. Ele tem muita vida. Cajado cristalizado mais rosário negro. Dano, 1270. Luva piromântica acendida mais 5, mais tempestade do caos. Dano total, 2010. Dano total, 1556. Morri! Dano total, 4.202. Obrigado por assistir, pessoal. Se gostou, deixa aquele like e se inscreve no canal que tem muita coisa legal lá.